por aqui. Você devia voltar. Ficou longe mais tempo do que pensa. Angry Buddha. Tá tudo bem. Já está aqui há muito tempo. A gente vai estar de volta quando atravessar aqui. Então, quem ganhar duas vence? Atreus. Vamos correr, anda. Eu sei o que tá fazendo. Você sabe que quer uma revanche. E eu agradeço. E eu ganhei na última vez. Olha, eu lembro que foi um empate. Eu lembro que não foi. Então prova. Um, dois, três, vai! Tá bom. Você veio ou não? Vai, vai, vai! Sua raposa? Ah, nem pensar! Cuidado com a curva! Eu não sei do que você tá falando! O cheiro do campo é sempre incrível! Seu nariz deve ser muito melhor assim! Não se distrai, hein? Ah, não vai dizer que tá cansado, né? Nossa! Vai mesmo perder pra mim de novo? De jeito nenhum! Quase lá! Você me deu uma canseira, hein? Canseira? Você tinha uma raposa mágica! Loki, Atreus, obrigada. Sinto por ela ter sido dura com você. Eu também. Bom, acho que agora você tá pronto pra ir pra casa. Me encontra no santuário quando der. Eu tenho que ir? Se não quiser, não. A profecia não deixou claro quando você tem que ir. Minha profecia... Ainda não acredita, né? Não dá. Deve me achar idiota. Eu acho... que você ama tanto seu pai que não consegue imaginar um mundo onde você deixa ele se machucar. Vem. Tenho que te mostrar uma coisa. Laufey? É da minha mãe? Não queria que tivesse vazia, mas... Eu sei como é... Perder um dos pais. Perder os dois. Sua mãe pode não estar mais aqui, mas o seu pai... Você ainda tem tempo... Pra se despedir. Sei o que tá tentando dizer. E agradeço. Mesmo. Mas... Não sei. Temos que ser mais do que histórias com nossos destinos já escritos. E o que vai fazer agora? Como eu disse, quando for embora, meu papel nisso acaba. Então, fico quanto quiser.
Acho que seu papel é tão grande quanto você quiser. O que pretende fazer? Sei lá. Mas eu não posso deixar meu pai morrer. Tenho que voltar. Tá bom. Não. As estrelas estão diferentes. Não. Você que tá. Sei que vou ver você de novo. Tá bom. Fecha os olhos e segura com força. Não vai querer perdê-la. Casa. Pensa nela. Sem parar. Casa. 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 Tipo assim? Outra casa. Outra casa. Outra casa. Tenho que voltar pro Sindri e descobrir como salvar o meu pai. E preciso manter segredo sobre o Bosque de Ferro e a Angriboda. No que eu fui me meter?